que ele usa o ban? Ah, tá. Meu Deus. Meu Deus. Ah, não tem palish aqui. Lá em isso. Ok. Ok. Cara, eu detesto isso, mano. Sério. Algo pegou em mim, mano. Que é a lógica de você pegar em... Não. Caralho, tu botou fake que eu ia pular, mano. Maluquinho, velho. Insane chases Nemesis. Tem parish no navio aqui? Socorro. Socorro. Five gentes é foda. Pode me limpar, acho que nem precisa, mano. Não tem tanato. E ela tá comigo. Eu não posso pular o vault. Por aqui dá, hein?
Não tem bambus ou não, né? Nossa, deu double vouch, ok. Praga? Tá. Ah, ficou lá na main, mano. See you later. Nossa, a praga é meio... Usa. Ela não vomita, não? Eu vou afundar meu W nela, velho. Eu não cheguei em mim nem fodendo. Acabou o vômito? Puta, tem mais uma poça aqui, velho. Foda, cara. Ela vai pegar a outra, né? Não? Tá. Acho que ela ia tentar vomitar. Aproveitar pra sair daqui. Praga, já foi 3G, mano. E aí? Ah, ela não quebrou, perfeito. Agora ela me deu a cheia. Toma! Tô quase recuperando meu sprint, velho. É, cara, tá muito rápido, velho. Que isso? Ok. Tá sprint 99. É que eu podia ter pegado cheque, velho? Ria, ria. Ria, ria. Ela segurou W potente. Eu tenho que pular insta. Pulei insta. Pulei insta. Oxê. Piaria. Tenho palitos. Tem portão, velho. Ah! Tá, ele botou... Na janela, foda. Cara, esse Trapper é um visionário, velho. Mas o plano dele falhou. Ah! Socorro! Tentei dar o reverse, mano. Que porra é essa? Eu nem vi ele botando essa trap, mano. Ah, eu não vi, cara. Vou de base, cara. Caralho, eu passei por essa pallet, mano. Antes de chegar na check, ele setou depois, mano. Eu devia ter usado a pallet da pedra, mano. Cara, vai dar merda isso aqui, mano. Caralho. Cuidado com a trap na escada aí, mano. Dália. Caralho, conseguiu salvar do Trapper Basement, mano. Foda-se. Nossa, velho. Ele botou a trap da. Caralho, velho. Por isso que eu falei que era só sair, mano. Ah, não.
É, save the best, né? Meu amigo! Ele... Ah, ele me viu. Ele é muito inteligente, velho. Tem tanta trap que ele tá caindo nela. Bora, família. Acho que dá, mano. Portão do lado. Cada um desarma uma trap. Já era, velho. Pode dar errado, ele só tem save the best estacado. Ué, essa porta aqui tá aberta, mano. Porra, essa. Poxa, ele tirou todas as tretas. Cara, eu vou abrir o portão, mano. Eu vou abrir o portão, vou abrir o portão. Open the gate, open the gate. Caralho, mano. Trapper Base é o caralho, velho. Vamos. Nice, guys. É isso. Nunca desistam, velho.